Deixa eu Copacabana. Copacabana Praia. Toda. Aqui é o bairro, Botafogo. Mira, lá onde trabalhei. Forte. Ah, na entrada da Baía da Guanabara. Compreende agora o que é o rio? Agora sim. Niterói, Caraí, Salim. Aquela praia, grande. Quantos barcos entrando, saindo. Olha quantos barcos parados. Esse que está com foto. Não. Sim. Mas não vai ter ninguém para tirar uma foto. Não tem como não tirar uma foto, tem muita gente. Mas não vai tirar. Não tem como tirar foto, porque tem muita gente.